fucking car. Here's a wheel. Opa. Vamos. Que passa? Bora. Bora. Oh, vai, nosso. Vai, isso. Peraí. Não sai do vídeo ainda não. Tem mais vídeo pra assistir aqui. Gostou desse vídeo? Então Não. É, como é que é? Gostou desse vídeo? Então ative as notificações pra receber mais vídeos como esse. Fala, massa! Não se esqueça de se inscrever no canal, hein? Dá uma moralzinha aí pra Galo TV. É nóis!